PROCON fiscalizou 8 postos de combustíveis no município de Muriaé. Isso aconteceu nos últimos dias, viu? Essa ação foi em parceria com o Instituto de Metrologia e Qualidade de Minas Gerais. Deixa eu conversar com a Vivian Lima aqui, que tem pra gente os resultados dessa fiscalização. Vivian. Boy, essa ação durou 4 dias e foi um pedido do Ministério Público aqui de Minas Gerais para informar qual que era a qualidade do serviço ofertado à população de Muriaé. E durante todos esses dias foram vistoriados 89 bicos de combustíveis, que é aquele bico que tem contato direto com o carro no momento de abastecer. E aí, desse total, 14 foram reprovados e 14 interditados e também lacrados. Essas bombas, segundo informou o PROCON lá de Muriaé, elas vão precisar ser trocadas. E aí, segundo o PROCON, essas bombas repassavam uma quantidade menor do que o cliente pagava. Agora você imagina, o valor do combustível já está tão caro, já está muito alto, é um serviço que muita gente usa diariamente por conta de transporte e ainda pagar mais caro do que de fato o combustível está na bomba. Com certeza, um abuso que a gente não pode tolerar. E você, gente, que perceber qualquer tipo de irregularidade no preço que você está pagando pelo combustível, procure o PROCON, viu? Para que ações assim continuem acontecendo. Muito obrigado, Vivinha!